Como eu sou uma pessoa muito inteligente, eu acabei perdendo meu início de vídeo, mas eu vou explicar aqui por cima. Hoje se inicia uma nova série, Dragon Ball Guerra MCP em duplas. Sim, galera, vai ser em duplas e a dupla foi sorteada por um dropper. Infelizmente, caiu eu e meu amigo Tauan. E hoje a gente vai iniciar e jogar com tudo pra ganhar esse guerra, porque o vencedor desse guerra ganha modos exclusivos para Adam. Sim, a dupla vai ganhar o modo de Deus da Destruição e Anjo. Então eu e o Tauan vamos dar o máximo para ganhar. Então bom, bora pro vídeo que tá muito massa. Bom, Tauan, eu e você, amigos de muito tempo... Fala aqui. Não. Eu tô olhando para sua câmera, creio eu que você esteja olhando para minha, é isso? Isso, mano, pode falar. Primeiramente, falei, quem colocou você nessa parada? É, você, né? E quem tá contigo agora? Você! É isso, parceiro, já pega as luck aí. Bora. Que eu quero ganhar esse modo, hein? Ô, se eu ganhar o modo, eu posso ser o anjo? Pode ser. Eu gosto do Deus. Não, na real, eu vou deixar você escolher. Esquece Deus da Destruição ou anjo, cara? Deus da Destruição, né? Deus da Destruição? GG, então. Tá, ó, essa Adam aqui, eu conheço ela na palma da minha mão, maninho. Então, o que a gente precisa fazer? Primeiramente, a gente tem que matar alguns Piccolos, porque, tipo, o drop do Piccolo é muito surreal de bom, tá ligado? E tentar fazer uma Genkai inicial. Genkai não, né? Mas, tipo, algum cabelo inicial. Eu recomendo o Gohan, que é o mais forte. Porém, a gente pode farmar sem ser Saiyajin, se a gente for mais esperto. Bom. Nossa, Crazy. GG. Funciona a pilhagem? Oh, funciona muito, muito. Então. Olha aqui. Olha essa espada aqui. Nossa, maninho. GG. Olha, só olha. Deixa eu ver. Nossa, maninho. GG, GG, moleque. Tá, eu não peguei nenhuma de pilhagem. Então, sabe qual é a minha ideia de início? Frieza. Puxar no Frieza. Porque é modo fácil e forte. Entendeu? É, aham. Uh-huh. Tá, já vamos sair pra farmácia? Já abriu essa sua aqui? Já. Tá, eu peguei muita armadura. Vem cá que eu vou te dropar aqui ferro. Ó, e os diamantes a gente guarda pra fazer na hora do PVP on fire, tá ligado? Vamos ficar ligeiro, já ficou de noite, mas eu acho que o PVP ainda não tá on, tá ligado? Porque normalmente o PVP fica on de noite. E vamos, tipo, farmar o mais rápido possível, tá ligado, maninho? Porque, bom, guerra, a gente precisa ser ligeiro. E, cara, se eu não gostei que, tipo, do início um certo maninho te desmereceu, eu diria, tá ligado? Bom, é, né, mano? Vamos em busca da vingança, tá ligado? Esse Mafu vai me pagar o que deve, né, mano? É, então, porque eu, na real, não gosto que ninguém desmerece meus amigos. Então, é isso. Piccolos, vamos derrotar Piccolos, tá ligado? Piccolos é... Ah, vai derrotando um pro outro. Essa espada tem repulsão, cara, mas tem problema não. Bom, eu só dou o último hit com ela. Tá, o Piccolo vai ser o GG pra gente derrotar, tá ligado? Ah, mas é Piccolo V1 que eu tô derrotando. O GG vai ser, tipo, um Piccolo um pouco mais forte. Mas mesmo assim, como a gente tá aqui com pilhagem, eu acho que o drop já vai ser um drop surreal de bom, tá ligado? Tá? Pronto, derrotei. Eu vou derrotar outro. GG, o drop é bom mesmo. O drop é bom mesmo. Muito? É, o drop é bom. O drop é bom. Vou fazer aqui uma crafting table e já vou ver como se faz o modo inicial aqui, tá ligado? Vamos ver. Tá, vamos tentar rushar nos Frieza, né? Vamos ver Arcosian. Nem. O quê? Cooler. Que divino, nossa. Nossa. Manina, não vai rushar nele nem a pali. Tá, o esquema vai ser no Gohan. Tá, tem como derrotar, tem como fazer um Gohan. O Gohan base? Aham, vamos, o esquema vai ser então. Ah, então tá GG. Vai ser, pronto, eu só preciso derrotar agora, tipo, se eu derrotar esse Vegeta aqui eu já faço Gohan. Meu Deus, eu tô sem vida. Calma. Mano, tem muito mob. É, então, tô sem vida. Tenta pegar aí o que... Tenta pegar o que vermelho, que derrota o Saiyajin. Desde que eu derroto esse Vegeta e vai atrás de outro, tá ligado? Aí ele vai dropar o que vermelho. E o Ki vermelho vai ser bem GG pra gente derrotar. Bom, mas eu não consigo. Mano, tem um Piccolo que tá derrotando um Gama, mano. Ô, tenta pegar o resto do PVP dos dois. Tá, eu vou esperar aqui. É, vai batendo também. Cuidado, o Gama é meio forte, tá ligado? Beleza. E eu tô derrotando aqui o Vegeta. Vai aqui, ó. Se precisar de Ki, já tenho. Qual? O Ki amarelo? Ah, GG. Não. Que normal, né? Tá, eu preciso do amarelo. Pra gente fazer o nosso cabelo. GG, não consegui. Castigo. Nossa, consegui muito. Conseguiu? Muito, muito. Já dá muito pra fazer dois modos inicial, sim. Calma. Você tem qual Ki aí? Eu tenho o Ki branco. Esse aqui. Vou dropar pra você. Tá, eu vou fazer aqui. Já fiz o Gohan. Fiz o Gohan. Nossa, GG. Gohan Super Saiyajin. GG. Fiz o Gohan Super Saiyajin. GG. Você tem o Ki amarelo? Você quer qual cabelo? Gohan, Goku ou Vegeta?
Pode ser o Vegeta. Vegeta? Aham. Então, uh-huh. Tá, Vegeta. Tá. Tá, agora pra farmar tá bem, hein? Aham. Uh-huh, bora, a gente precisa derrotar mais Piccolos, então. Cara, eu não sei se as pessoas teve a mesma ideia que eu. Porém, o Ine conhece a Adam também, tá? Me segue, vamos andar junto. Ó, tem alguns Gohans aqui. Piccolo, velho. Piccolo que vai ser o GG. Eu quero ver pra evoluir pro meu Gohan Super Saiyajin 2. Como é, cara? Calma. Tá, Gohan Super Saiyajin 2. Mano, aqui tem vários Piccolo. É, não, pra derrotar pra Gohan Super Saiyajin 2, a gente precisa derrotar agora Saiyajins. Nossa, mas é que nem esse Goku aqui. Esse pá não dá não, hein? O God? Eu acho que não, esse pá não vai dar não. Tentar juntar. Você. Não, mas não é nem ver a vida dele, é melhor nem tentar, tá ligado? Melhor nem tentar, deixa eu tentar achar outro. Esquema é achar a Vegeta, Super Saiyajin 1. É o Gohan aqui. Super Saiyajin? Não, normal. Não, tem que ser Super Saiyajin pra gente derrotar, tá ligado? Uhum. Nossa, mas esse Goku aqui tá... Tá difícil. Oh, não, difícil não, tá tomando é porrada. Cara, se eu tiver mais um Vegeta, tá ligado? Caraca, vou tentar procurar, mano. Tenta. Ah, beleza. Não, isso, se você achar é GG. Goku aqui, eu já bati muito no Goku, velho. Nossa, agora já achei. Achou? Onde? Ah, tô vendo seu nick. Aqui. É o Gohan? Aham, tá. Super Saiyajin. Dá pra ver a vida dele? Dá. Eu não tô vendo a vida. Me avisa quando eu estiver quase derrotando ele. Vai, pode ir. Porque aí eu troco de... Nossa, ele é muito forte, esse Gohan. Meu Deus. Já tá na metade. Tá, me avisa que eu vou bater com outra espada. Pode dar tapa com pilhagem. Já pode ir, já pode ir. Tô já com tá pilhagem já, mandando ele pra longe. Nossa, mas... O ruim é a repulsão, né, mano? Então... É só o knockback. Tá, mas sua PvP isso aqui vai ser ótimo. Só mais um tapa. Ui, GG. Nossa, GG, vem cá. GG. Vem cá, calma. Você tem algum... Nossa, mas aí eu fiz bosta. Você tem algum dos que... Amarelo também? Se não tiver, né, vai ter que derrotar outro. Vão ter que derrotar outro? Tá, porque pra fazer agora o seu, vai faltar quanto? Se é o Vegeta, né? O Vegeta Super Saiyajin 1, falta 1, 2, 3, falta 4. É coisa de derrotar um Vegeta, tá ligado? Vou tentar procurar. Tá, aí qualquer coisa... Achei. Achou o Vegeta já? Aham. Ah, então já tô indo aí pro Vegeta. O Vegeta é mó fácil de derrotar. Tá, tô chegando aqui. Dá pra ver a vida dele? Não. Deixa eu ver. Ah, nossa. Não? Tá. Não, nem parece pra mim. Tá, pra mim também não. Bom, como o Vegeta é um pouco mais... É, que da outra também demorei um pouquinho pra derrotar esse Vegeta, né, mano? Eu não... Cara... Tá, mas como falta só 4, dropou. GG, nossa, dropou muito! Nossa, dá seu Saiyajin. Dropou muito. Aqui. Vem aqui, eu vou fazer... já vou fazer o Tokyo Tintin aqui. Guarda nas minhas costas, tá? Faz cobertura. Beleza? Vai, pode ir. Tá. Vegeta, Super Saiyajin 1. GG. Deixa eu ver pra fazer minha forma mística. Bom, tá. Tô, Vegeta Super Saiyajin 2. Tá aí. Deixa eu ver agora a minha forma. Ó, nós dois é Super Saiyajin 2. Gohan, místico, preciso do Ki Divino. Ki Divino. Ki Divino que vai ser um pouco complicado da gente conseguir, hein? Porque vai ser só derrotando agora o Goku. Nossa, não, alguns Vegetas também. Caraca. E o Piccolo de perna, não? Não, Piccolo despertar não, vai ser alguns Goku ou o... Nossa, vai ter que ser Goku mesmo, velho. Tá, mas a PvP tá on, tira e coloca seu modo. Ok. Tira e coloca seu modo. Consegue me dar cobertura aqui? Ah, Vem aqui ir. Então. Tá, me dá cobertura aqui, que eu vou arrumar meu invi. Calma. E vou fazer armadura também, calma aí. Fica olhando pra ver se vai vir alguém, tá ligado? Tô olhando, calma. Pode ir. Fica olhando, que eu vou... Beleza. Tá olhando aí? Aham. Uhum. Então tá. Duas botas também. Aí, ó. Nossa, tá GG. Caraca. É o pai, mano. Beleza, vamos ficar ligeiro. Vamos ficar ligeiro, tá. Já comeu o pãozinho? Eu quero ver qual que... Ah, eu com... Caraca, que droga, mano. Beleza, vamos derrotar mais bicho então? Aham. Uhum. Tá, esse Vegeta aqui, esse pali vai ser horrível de derrotar. Vai, me segue, vamos aí. Tá, esse Vegeta aqui vai ser bem tenso de gente tentar. Tá, essa daqui é poção de força, eu confundi com cura. É bem horrível. Você não pegou poção de cura não, né? Não. Tá, vamos aí. Vamos pra caça. Cuidado com as costas e etc. O seu modo é força o quê? Força 4. Ah, GG, o meu também. Então vamos pra caça. Tá, a gente só não pode pegar ninguém que tenha, tipo, um modo acima, né? Por tá, PvP on, né? Tá, GG, vamos aí. Vou ver. Bom... Acho que a gente farmou bem, cara. Não sei se a gente conseguiu.
Tá, falta 2 minutos pro PVP ficar on. Então tá, dá pra gente derrotar mais bicho. Dá pra gente derrotar mais bicho. A gente passou por um Saiyajin. Não, God. Tô derrotando aqui já o Vegeta. Se eu derrotar esses dois Vegeta, eu já consigo fazer o meu bagulho, tá ligado? Vem aqui, então, vem aqui. Calma. Vambora. Nossa, eu perdi minhas madeiras. Meu Deus, eu perdi minhas madeiras. Tem madeira? Olha o Rhinos, mano. Não. Nossa. Tá, mas então... tem aqui dentro. Provavelmente tem. Você lembra onde tava a nossa crafting table? Nossa, muito longe, mas dá pra gente ir. Pega essas madeiras aqui no meu chão mesmo. São quantas? Tem quatro? Uma, deixa que eu quebro. Tem machado. Dois. Tá, fica só dando cobertura. Três. Pode ir. Dropa aquela lá, dropa aquela lá. Mas bem que só tinha três, cara. Tá. Uma madeira a mais, velho. Vem aqui. Tá, GG. Cara, como essa é mobile, né? Eu não posso ficar pedindo pra você dropar item. Minha moda acabou. Nossa, eu fiquei tanto tempo matando aqueles bichos que minha moda acabou. Tira e coloca já o seu também. Vamos. Já deve ter com o PVP on, né? Não, o PVP já tá on já. Vem. Me segue. Tá, você lembra que lá no fundo do mapa tem a nossa crafting table, né? Aham. Uhum. Tá, esquema aí pra lá. Deixa eu ver se dentro dessas casas também vai ter, tipo, pelo menos uma madeira. Tem. Tá. Tem, então tá GG, já dá pra craftar. Caraca, velho. Não sei entrar em casa, mano. Meu Deus! Tá, deixa eu pegar a picareta aqui. Pronto. GG. Beleza. Tá, me dá cobertura master agora, mano. Me dá, tipo, cobertura muito master. Aqui. Mano, aqui o craft tá insano aqui, velho. Tá, vai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Beleza. Pronto. Um Gohan místico. Conseguiu? Aham, uhum, deixa eu ver pra evoluir o seu. Eu vou ver se dá. Deixa eu ver. Nossa, mas cá. O Gohan místico pro... Não muda nada de força, deixa eu ver. O seu Vegeta tá no Super Saiyajin 1, né? Não, ou tá no Rage? Aham, uhum. Tá no Rage. Tá no Rage, depois do Rage... É o Blue? É que é divino. Tá, não vai conseguir não, vamos aí. Que divino já é muito pra nós, vamos. Bora. Aqui, nesse aqui. Deixa eu ver. Eu não sei passar. Passei, vamos. Meu Deus. Vamos. Tá, agora é a hora do confronto. Vamos, agora calma. Agora é a hora da caça. É a hora da caça. Tá, Gohan, tô de... Mano, Gohan... Ah, mano, eu não sei se tem alguém já... Não, ninguém vai estar com a forma mais forte do Gohan. Se a gente sobreviver a um dia, cara, vai ser bem GG, tá ligado? Porque se a gente sobreviver hoje e eu com esse modo, amanhã eu faço o Gohan, tipo, místico. Não, o Gohan equilíbrio perfeito. Tá ligado? Então, tipo, é um dia que a gente precisa. Um dia. Tá, vamos ver. Ninguém por vamos aqui. Ver. Nossa, vamos. Ninguém fica no spawn. Vem. Calma. Tem gente aqui no spawn. Tem? Quem? Uh-huh. Inê. Né? Não sei se o PP tá on. Você vou deixar ele craftar? Ah. Então, entendeu? Ele recupou o modo. Ah, luta. Recupou o modo. Tem que pôr o modo luta. Deixa eu... Vai. Deixa que eu foco o Losh. Beleza, foco o Losh aí. Tá? Cuidado pra gente não se bater. Ah, o Losh tá comendo capa. Beleza. Ele comeu capa. Tá vendo o regen. Nossa, tá. Eu tô combando o Losh. GG. E eu combando o Inê. Tá? A espada dele deve dar mais dano que a minha. Comeu capa, corre. Comeu... O Losh também comeu carne. É, capa, eu vou correr. Cap, nossa, mas esse daqui tá me acertando de muito longe, hein? Tá, não posso deixar o meu Gohan perder, não. Me salva. Pula na bala do meu Gohan. Pula na bala. Isso. Pulou na bala? Aham. Vai, corre. Tá com o Enderpeel. Eu joguei Enderpeel? Aham. Tá. Nossa, ficou combado pelo Losh. Beleza. Se pá, meu Gohan vai na bala, hein? Se pá, eu vou perder meu Gohan. Tenta pegar e equipar por cima. Se eu morrer, você pega e equipa por cima. Beleza? Que eu acho que eu vou de bala. Espada de fogo, mano. Eu acho que eu vou de bala. Ó, fica ligeiro pra pegar. Pega meu Gohan. Pegou? Nossa, peguei. Tira, equipa... Não sei o que você faz com ele. Se pula no Void, pula no Void. Tenta pular no Void. Ativa bem encontrar o Void. No final... você morreu, nós perdemos o Gohan? Pô. Perdemos. Espadinha de fogo safada ainda, mano. Ah. Caraca, mano. É porque nós não chegamos bastante. É o primeiro app. Dá pra gente recuperar. Não recupera de agora mesmo, tá ligado? Ah, mas uma cap, mano. Problema é... A cap se lascou, tá ligado? Aham, lógico, comeu duas pra comigo. Então.
Ah, ele já guardou no Ender Chest ali. A cap que lascou, mano. Pelo menos nós fizemos ele perder as capas. Deixa eu pegar meu pão aqui, velho. Pegar pão aqui. Que o pão já é bem GG, mano. Caraca, mano. A cap ali... Puta, ele tava sendo combado hard. Se pá, eu tava quase matando ele. É que eu não tinha essas teias. Você que tinha teia? Não. Nossa, se eu tivesse essas teias aqui, velho, eu acabava com ele, mano. Eu consegui recuperar a espada. Recuperar a espada? Guarda aqui nesse Ender Chest. Eis a questão. Você quer agora se esconder pra gente voltar forte amanhã e aproveitar as luck? Ou quer tentar, tipo, fazer outro modo e buscar outras pessoas? Deixa eu ver como faz o Gama. Mano, acho que... Acho melhor a gente aguardar, né? Porque, tipo, se a gente for PVP e perder de novo, não vai valer muito a pena. É, pode ser. A gente também não tem muito item agora. Tipo, eu tenho 10 frango assado. Ah! Tá, deixa eu só ver aqui, conferir umas coisas. Que eu já vou estar em mente como posso fazer. A minha meta é esse modo. Pra fazer esse modo, eu vou precisar do Key Super Best Key. O Best Key eu vou precisar de todos os keys envolvidos. Então, bom, deixa eu ver. Eu não sei se compensa fazer isso entre todos os keys envolvidos. Deixa eu ver um bagulho. Tá, o Gohan... Não, o Goku. O ideal seria a gente tentar fazer tipo um modo... Sabe qual vai ser o ideal? Ah, pode falar. O ideal vai ser a gente preparando o Goku e Vegeta, tá ligado? Durante uhum. o decorrer. E ao mesmo tempo fazendo o Gohan. Que a gente não perde o Gohan, não dá um Gohan à toa, tá ligado? Porque o Gohan precisa de todos os keys. Deixa eu ver o gás. Que superior completo. Putz, o granular também seria uma boa de se fazer. Ou o Moro. O Moro é uma boa de se fazer também. Dá pra gente tentar buscar o Moro, hein? É, dá pra gente tentar preparar o Moro. Porque o Moro a gente precisa de Ki superior completo. É só derrotar alguns instintos superior, tá ligado? Então, tipo, se a gente pegar esse Ki superior completo e apenas um Beast Ki, a gente já faz o Moro. E o Moro, tipo, é um modo surreal de forte. Então, sabe qual vai ser a boa? Ah, pode falar. A gente tentar fazer um Moro ou um granular, tá ligado? Acho que vai ser bem GG. E ir preparando o Gohan conforme o tempo dos EP. E eu não sei se a Adam vai atualizar também, tá ligado? Com o decorrer dos episódios. Mas, bom. É isso, tá ligado? Eu tô com uma surra. Não, mentira, nós tava batendo. Eles foram salvos pelas cap. Salvo pelas cap, vai. Vai, o Lodge quase morreu pra mim. É, eu também, com o meu cap, mas é. Azar, acontece. Azar.